It's a Jaguar. Film the Jaguar. Film the Jaguar. Film the Jaguar. Yeah. Film the Jaguar. Yeah. Yeah. Wow. It's a Jaguar. Yeah, it's a Jaguar. Oh, it's racing. Uma filmando a onça pintada. Onça pintada no Parque Nacional do Iguaçu. Abre a janela, aí a onça. Ah, se foi a onça pintada, a ver.